buscar você essa noite. O frio tá de açoite, não dá mais pra aguentar. Quero ter você nesse inverno, princesa, eu quero essa noite te amar. A solidão está me matando, não estou aguentando, vou enlouquecer. Esta casa está tão vazia e já faz alguns dias que eu não vejo você. Quero você pro meu viver, ainda esse ano vou morar com você. Quero você pro meu viver, outra noite tão fria vou estar com você. Não estou aguentando, vou enlouquecer. Esta casa está tão vazia e já faz alguns dias que eu não vejo você. Quero você pro meu viver, ainda esse ano vou morar com você. Quero você pro meu viver, outra noite tão fria vou estar com você. Quero você. Quero você. Quero você. Quero você. Quero você. Muito boa noite, São Paulo! Muito boa noite, Brasil! Muito boa noite, mundo! Obrigado, galera! Está começando mais o seu, o meu, o nosso programa. É o nosso Só no Vinil na TV. Hoje com várias atrações, com muitos amigos, pra gente fazer essa super festa junto. Essa alegria da sua televisão brasileira que vai ao ar todas as quintas-feiras a partir das 20 horas com muita alegria, muita diversão e muita descontração. Gente, hoje eu só peço desculpa que vocês perdoem até o timbre da minha voz que não tá lá muito legal. Tive uma gripe forte que me jogou na cama aí, fiquei nada, uns 4 dias aí de cama, né? Ainda não tô muito bem, né? Mas já tô bem melhor e vamos seguindo aí pra gente tentar fazer o programa da melhor maneira possível, com muita alegria, muita diversão, né? A voz tá ainda da... Mas vamos lá! Meu carinho mais do que especial a todos vocês de casa, que nos dá essa grande audiência, que está sempre acompanhando o nosso programa aqui pela Amaral TV, a TV que você vê, é isso aí, né? Um clique de São Paulo para o mundo, é a Amaral TV, é a nossa casa, é a casa do artista brasileiro, aonde você participa com a gente e aonde você mostra o seu trabalho, né? Estamos aqui com o nosso Só no Vinil na TV, eu quero agradecer a todos vocês que nos dão essa grande audiência, galera boa lá de Fortaleza, alô Fortaleza, tô chegando, viu? Hugo Tupan chegando aí em Fortaleza no próximo dia 8, né? Próximo dia 8 de março. Dia 8 de março, Hugo Tupan aí fazendo as aberturas do festejo de São José aí na cidade de Heriutaba, no interior do Ceará. Meu carinho mais que especial a vocês. Também dia 17. Dia 17, Hugo Tupan também participando do programa Ceará Brega Show, do meu grande amigo Paulo Roberto. Um abraço ao meu amigo Paulo Roberto. A gente vai gravar o programa no próximo dia 17, pela TVC aí no Ceará, meu carinho especial a todos vocês. Também dia 14, a gente fazendo outro super show também na Manaiara, lá no Chico Bonito. Alô, Chico Bonito, abração pra você e a toda a galera maravilhosa, nosso carinho maravilhoso, a todo esse povo maravilhoso aí em Manaiara, no Ceará. Meu amigo, meu empresário, Joaquim Marinho, um forte abraço pra você, Joaquim, e a toda a galera maravilhosa aí, essa família espetacular que eu tenho um carinho mais do que especial. Ó, vocês moram aqui,
E não paga aluguel, viu? Meu carinho especial a todos vocês, povo maravilhoso de Amanaiara, também a galera maravilhosa, minha amiga Neuma, meu carinho especial pra você que tá acompanhando o nosso programa, meu carinho mais que especial, a minha irmã Alane também acompanhando o programa, beijão no coração, e a toda a galera maravilhosa aí que está acompanhando o nosso programa aí em Amanaiara, no Ceará, galera de Fortaleza, meu amigo Ailton, alô Ailton, um abração pra você, também pra Neila aí, a sua esposa, meu carinho, meu abraço mais que especial a todos vocês, a essa família maravilhosa que eu tenho muito carinho, também o meu abraço também, que eu não posso deixar de mandar um abraço a essa galera maravilhosa que tá acompanhando o nosso programa lá em Pernambuco, alô Pernambuco, cidade de Recife, ô Recife que é do meu coração, abração aí ao grande, que eu não posso deixar de falar, meu grande amigo Cláudio Alexandre, abraço a você, meu grande amigo Cláudio Alexandre, que tá sempre dando essa força pra gente, sempre divulgando os nossos trabalhos aí na sua loja, mandando ver, tocando as nossas músicas, fazendo coletâneas belíssimas, nosso carinho, nosso abraço. Olha, Cláudio, obrigado, meu irmão. Você é um cara que eu admiro muito e tenho muito carinho por você. Estou te aguardando numa visita aqui em São Paulo, em breve, no nosso programa, para que você venha cantar aqui os seus sucessos e alegrar a gente aqui no nosso programa, viu? Você vai ser muito bem-vindo aqui no nosso programa, meu irmão, e muito obrigado pelo que você faz, não só por mim, mas por todos os artistas que compõem o nosso brega brasileiro, né? A nossa música romântica. O meu muito obrigado, viu? Um forte abraço para você. Também mandar um abraço aqui à galera boa lá em Macapá. Alô, Macapá, que eu não posso deixar de falar, que é a minha segunda casa, cidade maravilhosa, cidade que eu amo. A minha namorada, meu amor, Miriam Fonseca, beijo pra você. Também aqui, quem mais? A Roberta, beijo pra você. Roberta, escuta-me. Essa música é linda demais, né? Também meu abraço especial aí ao Patrick. Alô, Patrick, abração pra você. Pra o Henry Patrick, que é o menor fã que eu tenho. O Henry Patrick é o menor fã que eu tenho. Ele vai fazer agora, acho que é três aninhos. E é o menor fã que eu tenho. E olha, é fã mesmo. Ele fala, Hugo Tupã, o cigano, é meu ídolo. Olha aí. Meu carinho especial ao povo de Macapá. Minha querida amiga Janete Silva, aí da Rede TV, da TV Tucuju. Meu carinho mais que especial. Meu amigo Raul Silva, meu abraço. E a todo o povo maravilhoso que compõe esse grupo da TV Tucuju. Do grupo meu grande amigo Gilvan Borges, meu amigo Giovanni Borges. E a toda a família Borges, o meu carinho, o meu abraço. E a todo esse povo maravilhoso que está sempre acompanhando o nosso programa. Gente, é muita gente para a gente mandar abraço. A gente quer mandar abraço para todo mundo. Mas sem mais delongas, que eu já falei demais. Para quem está com a voz ruim, eu já falei muito. Sem mais delongas, eu vou trazer gente boa para cantar no nosso programa, para brilhantar, para a gente começar o nosso programa com muita alegria, abrindo o nosso programa com chave de ouro. Eu vou trazer essa fera para cantar para a gente, ele que me deu a alegria de gravar uma música minha, vai gravar mais uma agora, e é um cara que eu tenho muita alegria, que eu posso chamar de irmão, porque esse é do coração. Vem para cá, Euler de Souza, para mim! Opa, valeu. Como é que você tá, meu irmão? Tudo bem? Tudo bom aqui, prazer em retornar de novo, valeu. É sucesso! Cada de um amor amigo vale mais do que mil amores fingidos. É só no vinil na TV. Pode ser que nosso amor seja eterno, enquanto dura, a gente jura que nunca vai acabar, nunca vai acabar. Aí sim, eu assumo. Tá suado e tô de boa, do seu lado sou a pessoa mais feliz desse mundo. Você foi Deus que te mandou pra realizar os sonhos, meu amor. Com você eu vou fundo, mais que demais. Faz meu tipo, faz meu gosto, fomos feitos um pro outro. Por você eu faço tudo, bem mais. Tá suado e tô de boa, do seu lado sou a pessoa mais feliz desse mundo. Você foi Deus quem te mandou pra realizar os sonhos, meu amor. Com você eu vou fundo, mais que demais. Faz meu tipo, faz meu gosto, fomos feitos um pro outro. Por você eu faço tudo, bem mais. Olha bem pra mim, meu bem, vê o que a gente é, vale mais do que ouro. Você é meu tesouro. Jogo da sedução, quem manda é o coração que tá sempre querendo mais. Tô apaixonado por você, por isso não quero te ver saindo por aí, de
conversa fiada com outro rapaz. Porque nosso amor é mais, nosso amor é mais. Hugo Tupã, só no vinil e os amigos aqui, ó. Tá chegando uma gente boa aqui, ó. Só música boa, hein. Tá suave, tô de boa. Do seu lado sou a pessoa mais feliz desse mundo. Você foi Deus quem te mandou pra realizar os sonhos, meu amor. Com você eu vou fundo, mais que demais. Faz meu tipo, faz meu gosto, vamos feitos um pro outro. Por você eu faço tudo, bem mais, bem mais. Tá suave, tô de boa. Do seu lado sou a pessoa mais feliz desse mundo. Você foi Deus quem te mandou pra realizar os sonhos, meu amor. Com você eu vou fundo, mais que demais. Faz meu tipo, faz meu gosto, vamos feitos um pro outro. Por você eu faço tudo, bem mais, bem mais. Faz meu tipo, faz meu gosto, fomos feitos um pro outro. Por você eu faço tudo, bem mais, bem mais. Bem mais, bem mais. Bem mais, bem mais. Bem mais, bem mais. Eu te amo, meu amor. I love you. Canta mais uma, Euler de Souza, é sucesso! TV, a qualidade que você vê. É isso aí, Adalberto Suzano, meu abraço ela pra você. Vento, Hugo Tupã, o compositor. Vamos lá! Essa é nossa! Desilusão, carinho e amor. É o que resta em nosso casamento. É tão confusa a nossa história, eu sei. Mas vem o contentamento. Quando tem amor pra me dar, eu aproveito e vivo o momento. Mas quando começa a brigar, eu não ligo e ela fala ao vento. Vento, fala baixo. Meu amor comigo só me dá castigo por amar você. Vem depressa, vem brigar comigo, fazendo amor aqui no nosso ninho. Fala baixo. Meu amor comigo só me dá castigo por amar você. Vem depressa, vem brigar comigo, fazendo amor aqui no nosso ninho. Me dá, eu aproveito e vivo o momento. Mas quando começa a brigar, eu não ligo e ela fala ao vento. Vento, fala baixo. Meu amor comigo só me dá castigo por amar você. Vem depressa, vem brigar comigo, fazendo amor aqui no nosso ninho. Fala baixo, meu amor comigo só me dá castigo por amar você. Vem depressa, vem brigar comigo, fazendo amor aqui no nosso ninho. Fala baixo, meu amor comigo só me dá castigo por amar você. Vem depressa, vem brigar comigo, fazendo amor aqui no nosso ninho. Ele, Euler
de Souza, pode aplaudir. Obrigado, pessoal. Nossa, só no vinil, na TV. Rapaz, eu vou te falar uma coisa, eu, Leandro. Obrigado mais uma vez. Rapaz, você conseguiu dar vida pra essa música, você gravou mais bonito do que eu. Quem dera, você que fez tudo, eu sou apenas, tô te copiando. Eu sou um Xerox. Nada. Rapaz, eu queria ser a Xerox do Eulo de Souza, viu? Grande cantor, grande intérprete. Obrigado de coração. Valeu. Aí, qualquer coisa, o internauta, quem quiser levar o Hugo Tupã e o Eulo de Souza junto, fala com o Hugo Tupã. É isso aí. Fechou. É isso aí, ó. Telefone 11, São Paulo, 987-29-4063. 987-29-4063, 11, São Paulo. Fala comigo e leva a Euler de Souza, leva Hugo Tupã e qualquer artista da caravana do programa Só no Vinil pra fazer essa super festa aí na sua cidade. Fechou, eu lembro, meu garoto. É obrigado. Nóis. Mais sucesso até pra você. Até a próxima. Valeu, e, ó, falando nisso, tem uma novidade boa pra você. Coração pra todos nós aí. Tem uma novidade pra você, olha. Mãe, inclusive, vou agradecer. Pra mim e pra todos os amigos que participam com você aqui. Vou agradecer aos meus amigos lá da Rádio Nacional de Brasília. Opa. Um abraço lá, um abraço toda a galera. Todos, meu grande amigo Edelson Moura e todo o povo maravilhoso lá que eu tenho um carinho especial. Eu tava ouvindo a rádio através da internet, tava ouvindo pelo site da Rádio Nacional quando tocou a música aí sim. Valeu, obrigado. Aí agradeço, o que coração, acontece? Uma ouvinte ligou e pediu, não lembro qual foi o programa, não sei qual foi o programa, mas também, meu amigo Edelson Moura, quero que você leve aí o meu carinho, meu abraço ao locutor que tocou o Eulê de Souza. O meu muito obrigado. Obrigado mesmo. Eu não sei qual foi o locutor, eu cheguei e sintonizei lá através do site para ver se estava tocando os meus artistas. Eu gosto de ver os artistas nossos tocando. Aí tocou a música aí sim, então eu tenho que agradecer ao pessoal da Rádio Nacional. Não só o pessoal da Rádio Nacional, mas como todas as rádios que têm amizade com o Hugo Tupã e que tocam os artistas do Só no Vinil. A todos em seu o nome meu, aí, muito eu obrigado. Agradeço de coração. Valeu, muito pessoal. Obrigado. Fechou, hein? Valeu, Eulê. Sucesso valeu. Pra você, rapaz, meu irmão. Vamos até lá. Até a próxima. Vem gente boa, pessoal. Não... Fica conectado aí, tem gente boa aqui. Vem umas música feras aí. Boa, né? Demais, hein? Valeu. Vem umas feras rapaz. Aí. Rapaz. Valeu, Eulê. Pode aplaudir, Eulê de Souza, no nosso Só no Vinil na TV. E vamos trazer mais gente bonita. E falando não só do Eulê de Souza, gente, eu gostaria de agradecer a todos os amigos das rádios comunitárias, das rádios abertas, enfim, das rádios de internet, enfim, televisão e todo meio de comunicação que está sempre tocando os nossos artistas, tocando as nossas músicas. Eu só tenho que agradecer, o meu muito obrigado mesmo de coração. E lembrando que precisando desse humilde apresentador aqui, pode contar comigo, que eu estou sempre à disposição, tá bom? Meu carinho especial a todos vocês e o meu muito obrigado! Vou trazer mais gente bonita pra cantar no nosso programa. Eu vou trazer mais uma fera. Ele que é sucesso desde 1990, quando ele gravou a música Maldita Curva. Foi isso mesmo? 95, na verdade. Eu tô fazendo confusão. Foi 95. Naquela maldita curva, seu carro capotou. Que foi uma homenagem feita ao cantor Carlos Alexandre. E essa música estourou em todo o Brasil pela gravadora Chororó Discos, do meu saudoso amigo Oscar Martins. A música tocou em todo o Brasil, milhares de discos vendidos. E hoje eu trago essa fera para cantar no nosso programa, para nossa alegria. Ele, Edson Carlos, é o ídolo loiro, o loiro mais apaixonado do Brasil. Vem para cá! Vamos cantar bonito, depois a gente vai bater um papo. Obrigado aí pelo grande convite, viu? Uma pessoa maravilhosa, obrigado mesmo. Vamos cantar, depois a gente bate um papo. É sucesso! É só no Vinil na TV. Das mais importantes que nasceu da natureza.
apaixonei por você, sereia. A noite inteira na beira do mar eu fiquei admirado, querendo com ela casar. Não sei se é verdade ou mentiras, ou se é uma lenda que vive a cantar. Só sei que eu cantei a noite inteira com uma sereia na areia do mar. Só sei que eu cantei a noite inteira com uma sereia na areia do mar. Minha linda sereia, o teu cantar é bonito e arrepiante. És uma das mais importantes que nasceu da natureza. Te amo, minha linda sereia. Me apaixonei por você, sereia. A noite inteira na beira do mar eu fiquei admirado, querendo com ela casar. Não sei se é verdade ou mentiras, ou se é uma lenda que vive a cantar. Só sei que eu cantei a noite inteira com uma sereia na areia do mar. Só sei que eu cantei a noite inteira com uma sereia na areia do mar. É ele, Edson Carlos, canta mais uma! É sucesso! Essa é uma história que aconteceu com o Arlindo, um grande amigo meu. Lançamento no nosso Sol Vinil na TV. Em uma grande fazenda, em plena uma segunda-feira, ele saiu pra trabalhar. O animal que usava, nem mesmo esperava, fosse com ele acabar. Oh, meu amigo Arlindo, eternamente você nos deixou. Estás vivendo em outra direção, ao lado de nosso Senhor. Animal assassino, matou um grande amigo meu, sem ter alguém pra prestar um socorro. Em um deserto ele morreu. Animal assassino, matou um grande amigo meu, sem ter alguém pra prestar um socorro. Pra sempre foi morar com Deus. Meu amigo Arlindo, onde você estiver, receba um forte abraço e esta grande homenagem do teu amigo de hoje e sempre, Edson Carlos. Em uma grande fazenda, em plena uma segunda-feira, ele saiu pra trabalhar. O animal que usava, nem mesmo esperava, fosse com ele acabar. Oh, meu amigo Arlindo, eternamente você nos deixou. Estás vivendo em outra direção, ao lado de nosso Senhor. Animal assassino, matou um grande amigo meu, sem ter alguém pra prestar um socorro. Em um deserto ele morreu. Animal assassino, matou um grande amigo meu, sem ter alguém pra prestar um socorro. Pra sempre foi morar com Deus.
É de São Carlos, pode aplaudir, rapaz. Rapaz, eu gostei muito da letra da música. Obrigado. A letra verídica, né? Que foi uma coisa verídica que aconteceu com seu cunhado, né? Exatamente. Você estava me contando nos bastidores? Pessoa muito bacana, que Deus atenda no bom lugar, que realmente, olha, pessoa. Não porque ele morreu, ele sempre foi uma pessoa muito boa. Uma pessoa que era aquele. Se não pudesse te ajudar, também não puxava tapete em ninguém. Pessoa tá muito certo. Boa. Então, uma homenagem merecida, né? Merecidamente. Com certeza, meu com cunhado. Certeza. E uma belíssima música, viu? Uma belíssima homenagem que eu acho que tem que ser mostrada para o Brasil. E servir assim de exemplo, né? Para que a gente possa sempre fazer homenagem às pessoas. Porque eu penso o seguinte, eu acho que homenagem, no meu ponto de ver, a gente tem que fazer homenagem para as pessoas enquanto elas estão vivas, né? Mas tem ocasiões que a gente tem que fazer, mesmo depois que a pessoa se vai, que a gente não tem mais jeito. E a gente quer demonstrar o carinho que a gente tem pelas pessoas que a gente gosta. E eu acho muito bonito isso da sua parte, o gesto que você fez. E tenho que te dar os parabéns, obrigado, em nome do programa, mesmo. Que, olha, obrigado. um espetáculo e parabéns mesmo. E outra música também, a primeira que você cantou, também lançamento, né? Você já tinha cantado no Ratinho, você falou que cantou no Ratinho. Cantei no Ratinho, A Minha Linda Sereia. Minha Linda Sereia, uma música muito boa. Eu gostei demais, olha, parabéns pelo trabalho, tá um espetáculo. Telefone de contato pra quem quiser obrigado, levar o show. Obrigado. Dessa vez eu vou passar seu número. Então, quer falar? Fala aí. Liga pra mim, quer levar o Edson Carlos? Quer levar Edson Carlos? Liga para mim, telefone 11 São Paulo, 987-29-4063. 11 São Paulo, 987-29-4063. Fala comigo e leva Edson Carlos. É o galego, é o loiro? É o loiro. É o loiro mais apaixonado do Brasil. É o loiro mais apaixonado do Brasil, olha aí. Ah, rapaz, tem o galã do sul do Piauí ali e o loiro mais apaixonado do Brasil. Ô, coisa boa. Haja coração para aguentar tanta paixão, né? Rapaz, é verdade. Rapaz, esses dias eu tava em casa. Eu tava meio. Sabe quando você tá meio assim, mexonado? É. Aí eu tava ouvindo teu CD em casa, né? Aí eu tava lá ouvindo, né? Minha namorada tá longe, tá lá em Macapá. Ela ficou uns dias comigo, aí voltou pra Macapá de novo. Aí eu tava lá em casa, tranquilão, escutando. Aí falei, vou escutar aqui o Edson Carlos. Aí quando tocou aquela música Mãos Carentes, eu falei, meu Deus do céu. Que falta minha mulher me faz. Eu vou daqui pra Macapá de bicicleta. Quando for com 10 minutos eu chego. Aí você canta assim, ó. Seu sorriso é lindo, seu corpo é macio, suas mãos carentes passando em meu corpo, eu não sinto frio. Essa música aí, rapaz. Aí eu falei, não, eu vou ter que, pode aplaudir que merece. Aí eu falei, eu vou ter que tomar uma gelada porque eu não aguento. Haja coração, né? Haja coração. Belíssima música, viu? É. E mandar mais beijo aqui pra minha querida Miriam, meu amor. Beijo pra você mais uma vez. Edson Carlos, então, seja bem-vindo mais uma vez ao nosso programa, que faz tempo que você não vinha. Faz tempo, não correria danada. Trabalhando bastante, né? Graças a Deus. Lutando, correndo. Tô com um monte de convite pra viajar agora. Oh, para o mês, porra. Em nome de Deus. Maravilha. Em nome de Deus, estamos aí voltando à terrinha e tem um monte de divulgação por lá. Agora disco novo na praça e mandando brasa. Tá tocando já, viu? Oh, maravilha. Inclusive, mandar um abraço aqui ao Ronaldo Francisco, que é o grande locutor aí, que é teu sobrinho lá é da meu rádio. Sobrinho. Lá da rádio. Pronto. O Arlindo é o pai do Ronaldo Francisco. Olha aí, rapaz. Então, meus sentimentos aí ao Ronaldo Francisco, meus sentimentos e a toda a família aí, meu carinho, meu abraço a vocês. Tá Ronaldo! Bom? Um abraço bem grande pra você e um beijão pra você, viu? Você é uma pessoa maravilhosa. Obrigado. Maravilha, por tudo, maravilha. Por tudo que tem feito por mim e por todos, né? Que por é uma pessoa todos. De um coração muito bom. Nosso carinho, nosso abraço. Edson Carlos, obrigado. Sucesso obrigado cada vez mais. Meu amigo Hugo Tupan, você é uma pessoa maravilhosa. Eu sou teu fã, tá bom? Eu sou teu fã. Pode aplaudir. Obrigado, meu amigo. Edson Carlos, no nosso Só no Vinil na TV. Essa fera da música brasileira, um dos maiores nomes da música nacional. Disco de ouro. Nosso grande amigo que a gente tem um carinho muito especial, viu? O homem que foi disco de ouro, gente. Disco de ouro pela gravadora Chororó, que vendeu como ninguém em 1995. Um dos maiores nomes da música brasileira que eu tenho o carinho de receber sempre no nosso programa. E agora, gente, eu vou trazer ele porque a molecada gosta, a criançada gosta, o vovô gosta, a vovó gosta, porque quando ele chega, ele sacode, ele anima, ele bota a galera pra dançar. Eu vou perguntar pra ele se ele lembra... E que número de programa a gente tá? Porque ele sempre conta, né? Eu vou trazer uma das maiores feras da música nacional, já conhecida em todo o Brasil, estourado, a loucura mais tocada do Brasil, ele, o galã do sul do Piauí, Cadu! Oba, oba, chegamos desse lado, chegou o vaqueiro do amor, o vaqueiro mais apaixonado. Vamos cantar, é sucesso Brasil no nosso Só no Vinil!
quem te viu quer ver. Quero de novo amar você. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Lembra daquele beijo no meio da rua, aquela linda noite de lua. Me acendeu a chama. Quero ver você dizer que me ama. Beijou, deitou, rolou. Não tem jeito, é amor. Beijou, deitou, rolou. Não tem jeito, é amor. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. É ele, Capucho Forró, Diego no PA quebrando tudo. Você pode, você vai. Porque com o Cadu é amor demais. É ele, é o galã do sul do Piauí, Cadu! Quem te viu quer ver, quero de novo amar você. Quem te viu quer ver, quero de novo amar você. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Lembra daquele beijo no meio da rua, naquela linda noite de lua. Me acendeu a chama. Quero ver você dizer que me ama. Beijou, deitou, rolou. Não tem jeito, é amor. Beijou, deitou, rolou. Não tem jeito, é amor. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. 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 Só bateria comigo assim, quero ver a galera comigo acompanhando bonitinho aí. Só bateria, oi. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Vem, eu quero amor. Vem, eu quero amar. Canta mais uma, é sucesso, vamos lá. Rapaz, dessa aí até desse jeito aí eu também quero ser, viu? Roubar o coração. É verdade, aí haja cadeia, viu? É Cadu, é sucesso. Eu sou ladrão.
mim, porque eu sou doideira. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. E se ligar, eu vou te encurralar e ensinar meu jeito de amar. Não marque toca, caia de boca. Eu vou arrancar a sua roupa. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. Me dá um sinal na vertical, a gente se encontra na horizontal. E quando eu chego, você paga pau. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. Eu bebo cheiro, eu sou ladrão. Eu vou roubar, eu vou roubar seu coração. É. Você vê. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura. Fazer amor do jeito que a gente faz. Quando começo, não quero parar. Quando termino, eu já quero começar. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Amor perfeito, amor bandido. Eu deito e acordo sonhando. E aí? Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Todo mundo faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura. Quando começo, não quero parar. Quando termino, eu já quero começar. E aí? Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Amor perfeito, amor bandido. Eu deito e acordo sonhando com seu gemido. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Fazer amor do jeito que a gente faz. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais. Mas é loucura, loucura demais.
fazer tudo sem ela. Ele, Cadu, é o galã do sul do Piauí, rapaz. O vaqueiro tá aqui. É o vaqueiro tá aqui. Gostei. Rapaz, o Chaves ali hoje, ele tá parecendo um vaqueiro hoje com o chapéu ali, ó. Vem cá, Chaves, vem cá. Vamos mostrar o Chaves aqui, o Chaves hoje pode... Vem pra cá, rapaz. Vem cá, ô cabeça de bagre. Ó, você tá parecendo um cowboy hoje, Chaves. Mas cadê a roupa do Chaves? Olha, é o seguinte, que tem a roupa de Chaves tem que melhorar, que aquela roupa lá tá ruim, gente. Tem que ter uma roupa melhor aí, porque o programa aí merece roupa melhor do Chavinho. E o Hugo Tupã é um programa sensacional. O Cadu tá de parabéns. Até eu tô tentando imitar ele, mas é difícil pegar esse cara na dança, gente. É difícil. Ô, rapaz, ô Chavinho, você me lembrou, sabe quem com esse chapéu? Você me lembrou um amigo meu cantor, que eu vou até mandar um abraço pra ele aqui. Meu grande amigo Bob Jones. Um abraço pra você, grande Bob Joe, grande amigo dos tempos de Copacabana Disco. Eita, meu abraço aí, esse grande garoto. E aí, meu garoto? Cadu, opa. Rapaz. Diga aí. Diga novidade, tem novidade. Então, a gente tá programando, né, o novo trabalho. Hoje você me trouxe algumas músicas, né, com certeza. É isso aí. E esse ano, com fé em Deus, sai esse trabalho. Vamos fazer um trabalho melhor do que o Loucura, bem dançante, pegada firme. Mas é a pegada do vaqueiro, o vaqueiro do amor chegou e tá aqui, o vaqueiro apaixonado. É isso aí, é ele, Cadu, gente. A molecada fica tudo atenta na frente da televisão na hora que ele chega, porque essa dança contagiante dele anima qualquer um, leva a galera à loucura mesmo. Então, é a loucura, né, loucura demais. Então, assim, telefone. Telefone, fala o telefone, Cadu. 996375254. 996375254. Ou 987294611, São Paulo. 987294611, São Paulo. Fala comigo, Hugo Tupã, e leva o Cadu pra qualquer parte do Brasil. É o refrão mais ensaiado da televisão brasileira. Ensaiado. E só lembrando aí, um grande abraço a dona Miriam, né? É isso aí, ela tá lá acompanhando o programa lá em Macapá. Tia Severina, pessoal da Baixada. Tia Severina, tio Zezé. Estão acompanhando o programa lá na Baixada. A ponte seria o quê? A Pontes, não sei o que, Pontes. A nossa querida Lourdes Pontes. Exatamente. A nossa amiga lá em Campinas, nosso carinho, nosso abraço. Sempre acompanhando pra ela, o programa. Pra ela. O Vitório. O Vitório, meu amigo Vitório, da Tapeçaria Matias, meu carinho, meu abraço. E a Vitorinha também. Então, isso que eu ia falar, complementar, né? Que o Vitório, assim, tem a filha de 14 anos e já gosta da pegada do Cadu. Fico muito contente com isso. É verdade. A Vitorinha. Já o meu coroa aí, só gosto coroa, nada disso. Que é de beber a. É verdade, pior que é verdade, gente. É verdade mesmo. De 5 a 100. É verdade, a molecada gosta mesmo. E a molecada aplaude, porque Cadu é alegria pra todos os gostos. Cadu, sucesso. Eu que agradeço, assim, cada como vez é que mais. Tá o esquema do churrasco pra dia. Ó, dia, próxima quinta-feira é meu aniversário. Então, é o aniversário, programa e churrasco, como é que... Explica aí. Quer fazer na próxima quinta? Vamos aí, que é churrasco, a gente não pode ficar de fora. Então vamos fazer na próxima quinta, vamos fazer um churrasco na próxima quinta aqui nos bastidores da Amaral TV. Então, esse é o centésimo oitavo... É o centésimo oitavo programa que o Cadu participa do Hugo Tupã, olha, desde 2014, né, Cadu? Então, acho que quem tá correndo atrás aí? Vai lá, quem tá correndo atrás... Quem é o cara? Não sei. Não... É o Euler de Souza que tá organizando não, tudo? Não sei. Não, assim, o número de apresentações. Não, é mesmo. Mas você lembra mais ou menos quantas vezes você já participou, Euler? Tá metade dele, né? Mas você também não contou. Agora o Cadu não. O Cadu, ele conta. Já é a 108ª participação. Olha quantos programas, hein? Esse é fiel duas vezes, é verdade. Aplausos pro Cadu. Aplausos pro Cadu, que ele merece. Já falamos muito, então vamos lá. Vamos trazer próxima mais quinta gente. Vai ter o churrasco, né? Próxima quinta, churrasco pra gente, galera. Eu sou magro, né? Eu vou comer pouco. Beleza. Valeu, Cadu! Pode aplaudir! Essa galera maravilhosa, aplaude, porque Cadu realmente é essa figura maravilhosa que a galera gosta, que o Brasil ama e que nos traz essa alegria total, né, gente? Olha, sinceramente, Cadu é demais. É coisa boa! E vamos trazer mais gente bonita pra cantar no nosso programa. Eu vou trazer mais uma fera, um dos maiores compositores que eu já conheci, um cara fera, que eu também vou ter a alegria de gravar uma música dele em breve. Uma música boa, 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 e tem uma dele que já tá pegando aí. Tem uma que pegou, a galera já conhece muito, Norte e Nordeste, a galera canta. Se importe não, pode ir embora,
Machucado, mas eu vou... Rapaz, eu não sei cantar, que se eu for cantar a música dele eu vou estragar. Mas eu vou trazer essa fera pra cantar no nosso programa. Ele, meu grande amigo, José Viana! Como é que você tá, meu garoto? Bem, graças a Deus, vamos nós, né? Vamos cantar? Vamos nós. É sucesso! José Viana no nosso Só no Vinil na TV! Pra ser feliz, eu não preciso tanto ter carros importados, 100 milhões no banco. Durante a semana, trabalhar só uma vez pra poder curtir meu Evo 43. Durante a semana, trabalhar só uma vez pra poder curtir meu Evo 43. Ontem fui à praia, sabe o que aconteceu? Encheu de mulheres querendo um beijo meu. Confesso que um pouco encabulado eu fiquei, mas para ser feliz nos seus braços me joguei. Ontem fui à praia, sabe o que aconteceu? Encheu de mulheres querendo um beijo meu. Confesso que um pouco encabulado eu fiquei, mas para ser feliz nos seus braços me joguei. Pra ser feliz, eu não preciso tanto em Copacabana ter um apartamento e na orla da praia toda tarde passear, tomar água de coco e as garotas paquerar. E na orla da praia toda tarde passear, tomar água de coco e as garotas paquerar. É ele, José Viana, no nosso Só no Vinil na TV. É sucesso! Pra ser feliz, eu não preciso tanto em Copacabana ter um apartamento e na orla da praia toda tarde passear, tomar água de coco e as garotas paquerar. E na orla da praia toda tarde passear, tomar água de coco e as garotas paquerar. Ontem fui à praia, sabe o que aconteceu? Encheu de mulheres querendo um beijo meu. Confesso que um pouco encabulado eu fiquei, mas para ser feliz nos seus braços me joguei. Ontem fui à praia, sabe o que aconteceu? Encheu de mulheres querendo um beijo meu. Confesso que um pouco encabulado eu fiquei, mas para ser feliz nos seus braços me joguei. Pra ser feliz eu não preciso tanto ter carros importados, 100 milhões no banco. Durante a semana trabalhar só uma vez pra poder curtir. Olá, canta mais uma, José Viana, no nosso Só no Vinil na TV. É sucesso. Eu tenho muita saudade do lugar onde eu nasci. O verde das matas, a relva, o canto do bem-te-vi. As tardes, o pôr do sol, as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade sua. Por isso, sempre que posso, venho aqui passear. E um pouco de tudo que eu vivi, quero recordar. Os nossos fins de semana,
as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade sua. Que saudade eu tenho do grupo escola, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Por isso, sempre que posso, venho aqui passear. E um pouco de tudo que eu vivi, quero recordar. Os nossos fins de semana, as noites lindas de lua. Eu tenho muita saudade, saudade. Que saudade eu tenho do grupo escola, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Que saudade eu tenho do grupo escola, onde nem sempre eu ia, somente para estudar. Que saudade eu tenho também da capela, onde aos domingos para o nosso amor bem cedinho eu ia rezar. Eli José Viana, canta mais uma, tem mais sucesso. Eu não vou mendigar seu amor por mais nenhum segundo, mesmo que um dia você possa ser a última mulher desse mundo. Acaso em uma ilha deserta a gente for se encontrar, fique tranquila, nenhum beijo seu eu vou roubar. Pois o que quero agora é te esquecer. Caramba, o que estou falando? Não é verdade, cê sabe. Eu devo estar delirando. Vem, me belisque, me acorde. Pois continuo louco por você. Uma mulher desse mundo. Acaso em uma ilha deserta a gente for se encontrar, fique tranquila, nenhum beijo seu eu vou roubar. Pois o que quero agora é te esquecer. Caramba, o que estou falando? Não é verdade, cê sabe.
eu devo estar delirando. Vem me belisque, me acorde, pois continuo louco por você. Caramba, o que estou falando? Não é verdade, cê sabe. Eu devo estar delirando. Vem me belisque, me acorde, pois continuo louco por você. Vem me belisque, me acorde, pois continuo louco por você. Vem me belisque, me acorde, pois continuo louco por você. É ele, José Viana. Rapaz, eu não preciso nem pedir aplauso. Você viu que o pessoal aplaude? Quando o artista é bom aqui, o pessoal aplaude sem a gente pedir. Obrigado a todos aí, obrigado. Rapaz, tem que te dar os parabéns. Você, como sempre, compondo músicas lindas e fazendo a alegria da gente, né, rapaz? Mexendo sempre com o coração. Faz algumas brincadeiras. Mexendo com o coração do povo. Rapaz, você tá gostando de judiar da gente, hein, bicho? Imagina, que isso. Rapaz, se o cara estiver apaixonado ouvindo as músicas do José Viana... Será que ele bebe uma cerveja, pelo menos? Uma só? Uma. Eu acho que uma só não bebe, não. Ele bebe uma dúzia de caixas de cerveja. Tá, meu garoto, obrigado. Prazer recebê-lo no programa. Prazer muito é obrigado, meu, como sempre. Eu sempre que você convida. É uma alegria muito grande. Aí. Telefone para contato para quem deixa quiser levar. Deixa o nosso aí. O então, seu, quer levar essa fera? Quer levar aqui meu grande amigo José Viana, fala é comigo. É mais conhecido aí. Não, vamos lá, telefone 11 São Paulo 987-29-4063 é o telefone do sucesso e você leva José Viana pra qualquer parte do Brasil. É só falar comigo, fala comigo durante o horário comercial e leva essa fera aí. Beleza, meu garoto, obrigado. Obrigado, Hugo. Sucesso, que você é um dos maiores merecedores do mundo, cara. Obrigado. Porque tem talento também, e escreve também, muito bem. Também, vamos aplaudir José Viana no nosso Só no Vinil na TV. Gente, hoje o programa tá do jeito que eu gosto. Hoje o programa tá do jeito que eu gosto. Sabe por quê? Porque o programa tá feito de estrelas, de amigos, de pessoas que eu gosto. Hoje o programa tá assim. O programa feito de estrelas. E eu vou trazer mais uma estrela. Por que não dizer? Em 1980, ele gravou um LP chamado... As 16 Seleções, volume 2, se não me falha a memória. 1980, que estourou com a música Minha Vida Anda Errada. Nem tudo na vida... Às vezes a gente... Eu não lembro direito da letra. Mas se eu vou aprender a cantar essa música e vou fazer uma surpresa pra ele, que eu falei, um dia eu vou regravar ela. A música linda do meu grande amigo, eu trago um dos maiores nomes da música nacional, Disco de Ouro. Pode aplaudir! Paulo, vovô, só um tempinho, vovô, só um tempinho. O que é isso aqui? O que é isso aqui? O que é isso aqui? Opa, o que é isso aqui? Liga o microfone pra gente bater um papo aqui. Liga o microfone, tá ligado? Oi. Tá, deixa eu ligar o bicho aqui. Aí. Oi. Aqui, pra cima, aí. Pronto. Agora sim. Aí é uma lembrança pra você da Ótica Vilenzo. Opa, ó, mais lembrança pra mim aqui. Olha que bacana. Vamos mostrar, produção? Vovô, o próximo é o teu, hein, vovô? Ó, vovô, o próximo é o seu, hein? Vamos ver o que foi que eu ganhei aqui pela Ótica Vilenzo. Vamos falar aqui, lembrando que... Ajudar, Hugo. Vamos aqui, vamos mostrar. Lembrando que a Ótica Vilenzo aqui é a filial da Bahia, viu, gente? A filial da Bahia. Passa o endereço pra gente aí, Paulo, enquanto eu mostro. A Bahia é essa aqui, ó. Avenida Juvenal Montanha, número 110, Centro, Santa Inês, Bahia. Maravilha. E lembrando que você trabalha não só com óculos de sol, mas qualquer tipo de óculos, qualquer, né? Qualquer tipo de óculos. Grau, tudo. Exame de vista, fazemos tudo. Maravilha. Gente, eu vou mostrar porque é muito bonito. Opa, esse eu quero ver, esse eu quero ver. Eu vou tirar aqui com muito cuidado, muito cuidado. Muito cuidado. Cuidado que é caro, hein, mano. Oh, é caro, hein? É caro. Rapaz, olha aí. Olha que coisa linda. Rapaz, é um Oakley. Oh, rapaz, é um Oakley. Original usar só. Esse aqui vai. Esse aqui eu já vou usar nos meus finais de semana. Ó, oh, rapaz. Ó, oh, cara bonito, hein? Agradecer aí, meu amigo Paulo Braga. Agradecer às Óticas Vilenzo. Falando nisso, você sabe quem é que quer um óculos também? Quem? Pegou e falou assim: falou: você ganhou dois presentão do Paulo Braga, eu vou querer um também. A Miriam Fonseca. Já sei quem é. É a Miriam. Ah, deixa comigo. Ela pegou e falou, eu quero um óculos. Eu falei, pode deixar que eu vou falar com o Paulo Braga. Esse é show, né, irmão? Rapaz, muito bonito. Paulo, obrigado pelo presente. Em nome, em meu nome, em nome do programa, eu agradeço a você e a Ótica Vilenzo. Beleza. Por esse super presente aqui. Mais um, né? Mais um. Mais um. Lembrando que o vovô vai ganhar o dele também, vai, né, ganhar, vovô? Vai ganhar, vovô.
E só lembrando, e quando vai ter a inauguração da Ótica Vilenzo aqui em São Paulo? Estou pensando em inaugurar aí lá para março. No mês de março, né? Maravilha, mas já tem o endereço? Já? Já vai ser no Itaim Paulista. No Itaim Paulista, né? Maravilha. Então, lembrando, gente, que em breve, Óticas Vilenzo, que vai ser mais uma patrocinadora do nosso programa, do nosso Só no Vinil, vai estar junto com a gente aqui na TV, nessa parceria bacana. Em breve, abrindo mais uma filial aqui em São Paulo e mantendo a filial da Bahia, ou não? Sim, sim. Mantendo a filial da Bahia, sim, né? Sim, sim. Maravilha. Então, lembrando, óculos, se você precisou, é Óticas Vilenzo, viu? Não procure outra, não vá na concorrente, é Óticas Vilenzo. Telefone 11... Pode 9, falar. 9363-6698. Mais uma vez pra galera pegar? 011-99363-6698. Direto comigo. Maravilha. Óticas Vilenzo. O você zap encontra também é esse. Qualquer tipo de óculos, seja de grau, armação, exame de vista. É Óticas Vilenzo, meu amigo Paulo Braga. Agora vamos cantar? Vamos que vamos. Obrigadão pelo presente. Paulo Braga é sucesso. Nóis. Vamos lá. É só no Vinil na TV. A saudade que eu sinto de você é tão forte que não dá pra suportar. Fico o tempo todo só pensando em ti. Qualquer dia essa paixão vai me matar. Já não dá pra suportar dentro do peito essa dor e essa falta de você. Minha vida sem você é tão vazia. Eu preciso desse amor para viver. Não consigo te esquecer. Eu só vivo pra te amar. É tão forte essa paixão que só vive machucando o coração. Olha, eu te amo. Não consigo te esquecer. Mesmo que eu tente me tirar da minha vida, é impossível, pois não vivo sem você. Olha, eu te amo, não consigo te esquecer. Mesmo que eu tente me tirar da minha vida, é impossível, pois não vivo sem você. A saudade que eu sinto de você é tão forte que não dá pra suportar. Fico o tempo todo só pensando em ti. Qualquer dia essa paixão vai me matar. Já não dá pra suportar dentro do peito essa dor e essa falta de você. Minha vida sem você é tão vazia. Eu preciso desse amor para viver. Não consigo te esquecer. Eu só vivo pra te amar. É tão forte essa paixão que só vive machucando o coração. Olha, eu te amo. Não consigo te esquecer. Mesmo que eu tente me tirar da minha vida, é impossível, pois não vivo sem você. Olha, eu te amo, não consigo te esquecer. Mesmo que eu tente me tirar da vamos minha cantar vida, mais uma ele, Paulo Braga! Obrigado. É sucesso! De amor, enchia meus olhos de amor e desejos, adoçava meus beijos, parecia uma flor. O meu grande amor
sabia entender todos os meus sentimentos, lia os meus pensamentos nos momentos de dor. O meu grande amor parecia uma santa, uma louca mordendo meu corpo, e eu me atirando sem medo no fogo, aquele olhar se entregando pra mim. O meu grande amor também respirava a vida comigo, mas toda paixão tem amor e perigo. Bem-vindo, meus sonhos chegavam ao fim, até que um dia alguém te levou pra nunca mais voltar. Outra paixão teu sorriso tocou e fez nossa história mudar. Talvez esse cara, um simples capricho, te ame uma vez. Só uma aventura, um beijo roubar. Nem mesmo você sabe o mal que me fez. Parecia uma santa, uma louca mordendo meu corpo, e eu me atirando sem medo no fogo, aquele olhar se entregando pra mim. O meu grande amor também respirava a vida comigo, mas toda paixão tem amor e perigo. Nem vi que os meus sonhos chegavam ao fim, até que um dia alguém te levou pra nunca mais voltar. Outra paixão teu sorriso tocou e fez nossa história mudar. Talvez esse cara, um simples capricho, te ame uma vez. Só uma aventura, um beijo roubado. Nem mesmo você sabe o mal que me fez. Até que um dia alguém te levou pra nunca mais voltar. Outra paixão teu sorriso tocou e fez nossa história mudar. Talvez esse cara, um simples capricho, te ame uma vez. Só uma aventura, um beijo rolado, nem mesmo você. Pode aplaudir, Paulo Braga. Música nova, né, Paulo? É. Rapaz, tá ligado aí, tá ligado, bicho? Oi. Ô, produção, tá ligado aqui o microfone do Paulo Braga? Pronto, tá ligado sim. Música tá ligado. Nova, sim, música pode nova. Vir, pode vir, daqui a pouco a gente vai mostrar. Fecha nós aqui, produção. Fecha nós aqui, fecha nós, que nós somos bonitos. Aê, agora. Bonito, bonito. É, rapaz, é. Nós somos uns caras bonitos danados, né? Não é à toa que nós temos duas mulheres bonitas, cada um duas, tem. Meu, cada um tem a sua. É verdade. Rapaz, a mulher do Paulo é bonita, ai, ai, a mulher do Paulo é bonita e a minha também é. Então, nós merecemos, né? Porque nós somos bonitos. Então, por isso que eu falei pra poder fechar a câmera na gente. Paulo, essas músicas novas, lançamento do disco novo que tá pra sair. Né? Esse é lançamento, é. Tá saindo em breve o disco novo se do Deus Paulo quiser, Braga. Vai sair. Depois de quantos anos sem cantar, Paulo? Quase. Quase 40 anos. Quase 40 anos, é. Né? Gente, Paulo Braga pegou e gravou o sucesso Minha Vida Anda Errada, que tocou durante muito tempo no rádio. Isso em 1980. Aí depois teve a outra que saiu em 81, né? No próximo disco, Amor né? Proibido, Amor Proibido. Amor Proibido. Aí depois o Paulo desistiu. É, parei. O Paulo foi trabalhar na outra profissão dele. É. Que nós conhecemos bem, tal qual a gente não pode falar. Não, deixa pra lá, essa não vamos falar, não. Vamos falar, não. Não, vou falar, só não posso, eu não posso entregar que você era Michê. Ô, oh, gente, é brincadeira. Michê era rico, mano. Era rico. Gente, é brincadeira. O Paulo é uma figura. A gente brinca desse jeito, que esse aqui é que nem o irmãozão. Obrigado, que eu tenho um carinho muito especial por essa fera aqui. Obrigado, amigo meu de, ó, você é longas datas. Mais de 40 anos. Por aí. É Paulo, quantos... Aliás, pra falar a verdade, vamos voltar agora no tempo aqui. Já são o quê? Ao total são três discos gravados, né? Três. Três discos gravados. Três.
E agora, em breve, vai sair mais um novo pra galera aí. Vou começar de novo, vou começar a ser tipo o Coroinha romântico. Não, que Coroinha, coisa nenhuma. Rapaz, é aquela velha história, a gente só fica velho se a gente quiser. Não, eu não fico velho, bicho. Eu tenho essa idade que eu tenho, eu tô com meus 38 anos de idade. Então você tá com 38 em cada dedão do pé, mas tá... Fiz um bebezão. Paulo, obrigado. Ô, telefone de contato pra quem quiser levar um show, pra quem quiser adquirir algum óculos pela Ótica Vilenzo. 011-9-9363-6698. Maravilha, se você e quiser levar um show... É o seu número, seu telefone. Então, quer levar o show? Quer levar o Paulo Braga? Liga pra mim. Telefone 11 São Paulo, 987-29-4063. Você liga, fala comigo, Hugo Tupan, e leva Paulo Braga pra fazer super show na sua cidade. Em breve, a gente tá com a ideia de fazer um super show retrô pra poder reunir todos esses cantores daquela época e a gente fazer uma super festa, uma festa ploque. A gente vai trazer o Edson Carlos, vai trazer o Paulo Braga, vai trazer o papai Célio Roberto. Vai trazer a galera todinha show dessa viola, época. O João Viola, a Perla, mandar um beijão pra Perla, minha querida amiga, o Newton César. Vamos trazer essa turma toda e vamos fazer uma super festa ploc. E também vai ter espaço pra galera nova cantar, como nosso amigo Zé Roberto. Abraço pra ele lá no Rio de Janeiro, lá na região dos Lagos, meu grande amigo José Roberto. E também trazer espaço pra turma nova, como meu querido amigo, meu irmão Eulid Souza, meu amigo José Viana, que também já tem uma estrada na música, mas começou a gravar recentemente. Mas vamos trazer essa turma e cada um vai ter um espaço pra fazer uma baita festa. No próximo programa eu vou cantar uma música do José Roberto que eu regravei. Ele me passou essa música pra me regravar e pediu pra me regravar uma outra dele chamada A Minha Vingança. Ou essa música, pobre daquele que gostar de você. Essa música é muito boa. Um abração ao meu querido amigo Zé Roberto. Zé, tô te aguardando aqui no programa. Em breve, assim que você puder, que tiver com tempo, então quando tiver em São Paulo, venha nos fazer uma visita, meu garoto. Olha, saudade de você, meu irmão. Forte abraço pra você. Abração. Paulo, obrigado, cada vez mais sucesso. Obrigado pelo presente. E leve meu abraço lá, a Dora e a toda a galera maravilhosa lá. Valeu. Obrigado, querido. Fica com Deus. Pode aplaudir, Paulo Braga, no nosso Só no Vinil na TV. Gente, essa fera é demais. Esse aí dispensa qualquer comentário. É como eu falei pra vocês, pessoal de casa. Eu falei que o nosso programa só ia ter fera hoje. Eu falei que só ia ter fera, e realmente só tem fera. E agora eu vou trazer mais uma fera pela primeira vez no nosso programa. Indicação da minha querida amiga Alba Chaves. Alba, beijão pra você, minha querida amiga, que tá dando esse apoio, dando essa força no nosso programa, com mais essa produção. Uma das maiores produtoras do Brasil, a minha querida amiga Alba Chaves, tal qual eu tenho que agradecer. Alba, beijão no seu coração e uma boa noite. Eu vou trazer mais uma fera pra cantar bonito pra gente aqui. Ele, pela primeira vez no nosso programa, eu vou trazer ele, Ferreirinha dos Teclados. Pode aplaudir. Ali, vamos chegar pra cá, Ferreirinha. Vamos bater um papo aqui. E aí, meu garoto, como é que você tá? Tudo bem? Primeiramente, boa noite a todos aí. E eu tô muito feliz, gratidão enorme. Está participando aqui do seu belíssimo programa. Obrigado, eu que agradeço. Agradeço de coração a primeira vez aqui com a gente. Espero que seja a primeira de muitas. Opa, com certeza. Espero que seja a primeira de muitas. Vamos fazer música inédita, música nova? Só se for agora. Opa, maravilha. Então vamos puxar mais pra cá. Vamos puxar mais pra cá, que eu quero você no centro do palco pra lá fazer bonito. Vem pra cá, vem pra cá. Nós vamos fazer bonito aqui, ó. Vamos fazer bonito aqui no centro do palco, essa fera aqui mandando ver. Vamos lá. Aê, bacana. E agora eu vou deixar com ele pra fazer legal pra gente aí. Sucesso, Ferreirinha dos Teclados, mandando ver no nosso Só no Vinil na TV. Vamos lá. Dos Teclados.
Eu quis ser seu amor, outro amor você escolheu. Eu quis ser seu amor, outro amor você escolheu. Perdeu, perdeu, adeus, por aí vai. Foi amor, foi não é mais. Perdeu, perdeu, adeus, por aí vai. Foi amor, foi não é mais. Perdeu, perdeu, adeus, por aí vai. Foi amor, foi não é mais. Ferreirinha dos teclados no nosso Só no Vinil na TV. Rapaz, é parabéns. Música boa. Tem que dar os parabéns pra você. Música boa. Obrigado, viu, irmão? Eu tô muito feliz de estar participando pela primeira vez. É audiência total. E espero que você volte mais vezes. Telefone de contato pra quem quiser levar o show. Posso passar o telefone em minhas redes sociais aqui rapidinho? Fica à vontade. Então, o telefone é o 11, é São Paulo. É 980252074. Instagram, vocês me seguem lá. Tá como Ferreirinha Famoso. E Facebook também. Beleza? Maravilha, maravilha. Então, vocês querem levar essa fera também? Pronto, a partir de hoje pode ligar pra mim. Telefone 11 São Paulo, 987-294063. E leva a Ferreirinha dos Teclados pra fazer esse super show aí na sua cidade. Leva essa fera aí. Ferreirinha, obrigado. Te agradeço. Volte mais vezes ao nosso programa e sucesso pra você. Valeu, Hugo. Tchau. Vamos aplaudir Ferreirinha dos Teclados. Ô, produção, vamos dar uma força aqui, produção. A produção tá todo mundo. O pessoal tá todo mundo com preguiça hoje. Ô, produção, ninguém quer trabalhar hoje, não, é? Ê, produção, o pessoal não quer trabalhar hoje, o pessoal não quer trabalhar. Ô, vovô Amaral, eu vou falar pra você despedir esses funcionários da Amaral TV, porque eu vou falar, olha, sinceramente, viu, rapaz? Na hora que eu preciso, tem produção pra tudo quanto é programa aqui. Aí o pessoal tá lá, não, vamos colocar o microfone, colocar não sei o quê, vamos levar ali, vamos levar até cafezinho pro apresentador. Agora pra mim aqui nem cafezinho tem. Ô, eu sou um dos mais velhos da casa, pô. Porra! Eu mereço toda a mordomia, sem contar que eu acho que a maior audiência aqui é o Só no Vinil, viu? Brincadeira, gente. A gente leva a vida em brincadeira, né? Essa aqui é a realidade, porque, como eu costumo dizer, nós somos todos iguais e ninguém é melhor do que ninguém. Essa aqui é a verdade. Por isso, somos todos iguais. E eu tenho carinho por todos os apresentadores aqui da Amaral TV. Inclusive, aproveitar e mandar abraço para alguns que eu sou fã. Que eu sou fã, assim, de carteirinha, que quando eu tenho tempo, quando eu tô tranquilo, eu falo, eu vou assistir o programa, eu não perco de jeito nenhum. É o programa do meu amigo Louro. Alô, Louro, um abração pra você, pra minha amiga Leia, show. Abração pra vocês. Meu carinho especial, gosto de assistir o programa de vocês, que é um programa, ó, espetacular. Meu carinho, meu abraço pra vocês. Outro programa que eu também não perco aqui da Amaral TV, um programa que eu não perco de jeito nenhum, que esse é muito bom, é o programa da Onça. Minha querida amiga Sueli Glória. Beijo pra você. Também não perco o programa da minha querida amiga, que tá sempre lá, aquela turma boa, o Carlos Antônio, abração pra ele. Tá lá o meu amigo Cristiano Neto, aquela galera toda que eu admiro. Olha, gente, é muito bom mesmo. Valeu, valeu, valeu. É ótimo estar com vocês. Eu vou trazer mais uma fera, pra cantar bonito no nosso programa. Eu vou trazer agora, quem é que vem, produção? Quem? Agora é ele, agora mais um lançamento aqui no nosso programa. Eu vou trazer essa fera pra cantar bonito, vem pra cá ele, Geone Rodrigues, pode chegar meu garoto. Vamos cantar bonito, depois a gente bate o papo, vamos lá, é sucesso. Pra que sofrer, pra que chorar? Se o tempo nunca vai voltar, o importante é agora. O que passou não volta mais. Pra que sofrer, pra que chorar? Se o tempo nunca vai voltar, o importante é agora. Basta a gente ser feliz. O amor nos chama, vem pra nossa cama. Te amo.
chorar. Se o tempo nunca vai voltar, o importante é agora. O que passou não volta mais. Pra que sofrer, pra que chorar? Se o tempo nunca vai voltar, o importante é agora. Basta a gente ser feliz. O amor no chão. Pra gente, rapaz, olha, sinceramente, música boa, eu acho que essa daí tem tudo pra pegar no meio universitário do sertanejo, que a galera gosta muito, que essa pegada do Arrocha, aquela coisa bem gostosa. É isso aí, meu amigo, estamos trabalhando pra isso aí, se Deus quiser, vai ser sucesso aí. Rapaz, olha, sinceramente, Johnny, gostei demais, pode trabalhar essa música sem medo, porque é sucesso e tem tudo pra arrebentar. Se Deus quiser, obrigado aí pelo convite, tá? Tamo junto aí, se Deus quiser, em breve. Eu que agradeço. Aí, né? Volte mais vezes ao nosso programa. Valeu, obrigado. Sucesso pra você. Olha, parabéns, viu? Música top de linha. E olha, chegou aqui no programa, pisou aqui, vira sucesso no outro dia, viu? Que aqui o programa é pé quente. É isso aí, se Deus quiser. Se Deus telefone quiser. De contato pra quem quiser levar o show? Então, gente, o telefone é o 11, né? O 9, é o 5207. 3655. Ou se não, entrar em contato com meu amigo Hugo aí, ó. Liga pra mim, telefone 11 São Paulo, 987-294063. É o telefone que mais toca em São Paulo. Fala comigo e leva essa fera pra poder fazer esse super show aí no nosso programa. Eu vou falar o nome e você fala o sobrenome. É Geone Rodrigues. Geone Rodrigues é sucesso. Tamo junto, valeu, obrigado. Valeu, meu irmão. Valeu. Sucesso pra você cada vez mais e volte mais vezes ao nosso programa. Pode aplaudir! Geone Rodrigues, essa fera no nosso programa. Cantando bonito pra gente. Gente, falei pra vocês que o programa hoje tava de fera. Tem mais alguém, produção? Então vem todo mundo pra cá, vem todo mundo pra cá, vem a galera, todo mundo pra cá. Eu vou trazer todo mundo pra cá. Ô Cadu, deixa de zap zap, Cadu. Vem pra cá, Cadu. Ô Chaves, vem também, vai, fica aí, vai. Hoje você tá parecendo jogador de futebol. Você tá com a camisa de Cusco no peru, ó. É. O Miller, você lembra do Miller? Charles Miller, né? Parece um pouquinho, parece. É mesmo? É. Rapaz, ele quando tava com o chapéu me lembrou um pouco o Bob Joe. Mas sim, tava o Charles Miller lá no Morumbi lá, né? Charles Miller, rapaz, olha pra você ver como é que é as coisas, hein, gente? Eita, meu Deus do céu! Gente, quero agradecer a presença de todos os nossos amigos que teve nesse programa junto com a gente hoje, essas feras aqui, agradecer a toda a galera maravilhosa que estava com a gente aqui, que festejaram, que brincaram, que se divertiram, porque o nosso programa é isso. O nosso programa ele é feito com muito carinho, com muita graça, com muita atenção, para levar alegria para você de casa. E é como eu sempre digo, obrigado Deus, obrigado por mais um dia de vida, obrigado por meu amigo, obrigado por meu irmão, obrigado Senhor, por mais uma vez me permitir de ver a luz do sol. Senhor, abençoai cada convidado que esteve neste programa nessa noite. Amém. E quero pedir também, Senhor, para livrar do mal a equipe total de todas as emissoras. Beijo no coração de todos e até quinta-feira com mais um Só no Vinil e eu canto pra vocês! Lambada do Camaleão! Olá! Essa é pra gente matar a saudade! Veja, meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. Veja, meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. Derrubou um arapuca, bateu no marreco,
cima deu um salto tão alto, ficou meio leso. Derrubou uma arapuca, bateu no marreco. E ainda por cima deu um salto tão alto, ficou meio leso. Meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. Veja, meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. E chegou Dona Cobra, cheia de trapaça. Enganou Dona Macaca, dando pra ela banana de borracha. E chegou Dona Cobra, cheia de trapaça. Enganou Dona Macaca, dando pra ela uma banana de borracha. Veja, meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. Veja, meu amigo, que grande confusão foi se meter o danado do camaleão. E chegou Dona Cobra, cheia de trapaça. Enganou Dona Macaca, dando pra ela uma banana de borracha. E chegou Dona Cobra, cheia de trapaça. Enganou Dona Macaca, dando pra ela uma banana de borracha. Enganou Dona Macaca, dando pra ela uma banana de borracha. Enganou Dona Macaca, dando pra ela uma banana de borracha. Tchau, gente! Até a semana que vem com mais um Só no Vinil! Beijo no coração de vocês!